Olá, tudo bem? Tudo certo? Um abraço para essa moçada que se liga com a gente. Estamos chegando com o nosso programa Freeway, neste último final de semana de junho de 2010. Isso mesmo, ou seja, já estamos aí passando aí a metade do ano de 2010. Parece que foi ontem. É como sempre a gente diz, né? Por isso aproveite sempre todos os momentos da sua vida da melhor maneira possível. Valeu? Já estamos no inverno brasileiro e para esquentar aí, vamos embora com o nosso programa Freeway. Uma das baladas que esquentou semana passada foi a 8ª edição da festa Ants Party do meu amigo Anderson, que rolou na metrô. Como acontece, a cada 40 dias ele reúne, a cada 40, 45 dias ele reúne uma super galera, uma festa que envolve muitos amigos e, é claro, sempre uma noite de sexta-feira, essa galera faz uma festa e sempre com grandes atrações para fazer tornar a noite aí cada vez mais agradável, cada vez mais belíssima. Os melhores momentos você acompanha aqui no nosso programa Freeway. Diga lá, Fernandinho Gonçalves. Nas suas festas. Bom, primeiramente eu queria agradecer ao Mário aí, que foi o Mário que deu a oportunidade para mim poder criar essa festa maravilhosa que está acontecendo aqui no metrô. E hoje estamos aí na 8ª edição. Como vocês podem estar vendo aí, não é só uma pessoa que faz, é um conjunto de gente. Tem nossos amigos aí que contribuem muito, ajudam muito a poder criar essa festa. Como vocês podem estar vendo aí, está socada a casa. Conta pra mim hoje, quais são as atrações da casa hoje? Bom, hoje aqui na pista desse nós temos o DJ residente da casa, o Sandro Red, com o Mano Harmonizer no palco, e no galpão nós temos o sertanejo universitário. Cara, faz um convite pra galera que tá em casa, que ainda não veio conhecer a festa, não veio curtir a festa, pra vir pra cá. Bom, pessoal, a quem não veio ainda para conhecer a minha festa antes de partir na metrô, eu convido vocês para comparecer na próxima. Como vocês podem estar vendo aí, a cada edição que passa, a casa fica mais socada. Logo, logo nós vamos completar todo o espaço dentro da casa aí. We'll be right back.
fica. Para isso que nós estamos aqui, para tirar um pouquinho o pensamento ruim e vamos nos divertir um pouquinho. É isso aí. Vou tocar ainda, vou fazer um set legal para a galera aí, especial para a festa do Andy, né? Grande Andy aí que tá prometendo grandes festas ainda aí por vir aí, né? Sem ser essa que tá bombando hoje, hein? Tá muito boa. Boa mesmo? Boa. O que mais você gosta aqui na festa dele? Meu namorado tocando. A festa tá muito boa, dá pra ver que a galera tá curtindo bastante. E a casa tá lotada, né? Agora é só curtir a noite. Tá boa, bastante gente. Também bem agradável mesmo. É a 8ª edição, já teve nas anteriores ou é a primeira vez? Todas. Em todas? Primeiras. Não perde uma então? Não, sou amiga do Andy, sempre acompanha.